Olá, meu amigo candidato Enem, nós estamos já na questão de número 115. Tá chegando agora? Seja bem-vindo. Vem acompanhando do começo? Continue com a gente. Qual é o caderno? Rosa. Qual é o ano? 2014. Posso seguir? Texto interessantíssimo relacionando a imagem verbal e não verbal. Olha aqui, temos o megafone, não é isso? Aqui eu tenho um gatilho, parece com uma arma. Aqui a palavra voz, como se fosse a palavra voz fosse disparada, voz da comunidade. Paz só se consegue com voz. Muito bem, vamos ao comando da questão. Essa propaganda defende a transformação social e a diminuição da violência por meio da palavra. Isso se evidencia por quê? Predominância de tons claros na composição da peça publicitária, associação entre uma arma de fogo e um megafone, grafia com inicial maiúscula da palavra voz no slogan, imagem de uma mão segurando um megafone, representação gráfica da propagação do som. Parou. A pergunta é sobre diminuição da violência, transformação social, e essa imagem demonstra a diminuição da violência por meio de quê? Nós vamos simplesmente dizer que é a associação entre uma arma de fogo e um megafone. Por quê? Em vez de enfrentar com a arma, você enfrenta com a sua palavra, com a exposição da sua voz, fazendo a sua opinião ser ouvida e, em última análise, ser respeitada. Estamos juntos ou não? Então, quando você ouve o outro, você consegue evitar o conflito. Basicamente, é esta mensagem que a imagem tenta passar. Estamos juntos? Posso seguir? Então, um grande abraço e até a próxima questão.